JB, quem está aqui comigo é Edgar Rauscher, e a primeira pergunta que eu quero fazer num dia tão importante como esse, em que a empresa comemora 40 anos, eu queria que você olhasse para trás, daqui de 2022, olha para trás, o que, que você vê 40 anos daquilo que você plantou? Olhar para trás é uma coisa assim, muito, muito conceitual, mas as lembranças que eu tenho de quando iniciamos a empresa... em 82, embora eu já trabalhava anteriormente a 82. Mas quando eu resolvi eu mesmo empreender no meu ramo, que é o que eu sei fazer, naturalmente que de 82 para cá, 40 anos, nós passamos por muitas situações. Algumas razoáveis, outras difíceis, mas graças a Deus nós passamos pela... de uma maneira assim muito, muito sólida. Nós criamos raízes no Brasil todo. E agora também estou muito satisfeito porque já existe a sucessão na empresa, que são as minhas duas meninas. As duas entraram e já estão lá à frente. Entraram. E o que mais me deixa assim mais feliz, mais contente, e essa maior satisfação que eu tenho, é que hoje eu... A minha equipe, as minhas duas filhas, nós temos hoje um legado, que isso aí quem levará adiante serão as minhas filhas. E nós temos hoje uma condição assim muito especial. Nós temos uma credibilidade hoje muito grande, tanto no Brasil quanto no exterior. Isso para mim é muito importante, fazer com que as minhas filhas deem continuidade ao trabalho que iniciou lá atrás, há 40 anos. A credibilidade é importantíssima. É você estar sempre ajustado com teus fornecedores, com teus compradores, procurar sempre uma solução melhor, porque problema existe e sempre existirão, e tem que ser encarado da melhor maneira, da maneira mais sadia possível. Então, o que eu deixo para minhas filhas, que é muito importante, não existe problema sem solução. Tem que encarar o problema e resolvê-lo, e da melhor forma. Edgar, agora uma mensagem para as pessoas que foram seus funcionários, colaboradores, fornecedores, parceiros, quem passou pela sua vida profissional. Passaram muita gente, e até hoje sinto saudade de grandes amigos que poderiam estar aqui. Passaram, que já estão lá, lá em cima, tenho certeza que estão comemorando comigo. Mas... tenho assim eu sou muito grato a todos eles, que sempre participaram de uma maneira totalmente direta, mas direta mesmo. Eu sou grato a eles, porque nós somos uma equipe. Isso aí que é importante: com respeito, com dignidade, com solidariedade, e principalmente aprenderam com a gente que não existe problema sem solução. Todo problema tem que buscar a solução, e é fácil, querer é poder. JB, a Laura e a Bruna Rauscher estão à frente da empresa e já sabiam desde o início que queriam seguir a empresa do pai, continuar na empresa do pai. A Laura só tem 20 anos, é novinha. Bruna, ela falou que se inspirou em você, que via você viajando e trabalhando e sentiu vontade de seguir. Foi uma responsabilidade grande? Foi muito grande, foi uma alegria, né? Quando ela veio dos Estados Unidos, ela já veio direto para Dubai participar de uma feira que a gente estava expondo, e ainda estava super crua e tal, e a gente não sabia qual seria a performance dela. E aí, para nossa surpresa, ela já chegou mandando no stand, falando, distribuindo folder, conversando com os clientes. E aí ela já de cara percebeu que tinha tudo a ver com ela e estava no sangue da família. Você está há 2 anos, começou bem nova na empresa, nem pensou em fazer outra coisa. Era comércio exterior mesmo. Com certeza, foi quando eu fui para essa feira de Dubai, eu falei, não tem outra coisa que eu quero fazer, eu quero trabalhar com meu pai e com a minha irmã, e é isso, levar o legado, continuar, e é isso. Bruna, como é que é a festa de 40 anos na sua memória? Você viu seu pai trabalhar
vida inteira com isso, foi trabalhar com ele, passa um filme na sua cabeça? Com certeza, né? Porque muitas das pessoas aqui que estão aqui hoje, eu conheci desde criança, de quando meu pai, né, sempre trabalhou com café e tal, e o ambiente do café no passado era muito masculino. Então eu não me via trabalhando na empresa, porque a cultura do café ainda era uma cultura muito machista. E somente há 6 anos atrás eu resolvi entrar e aí eu levei um pouco da parte feminina para o café. E na área comercial acabou saindo um bom resultado. E para nossa surpresa, a cultura árabe, que é o nosso maior mercado, nos recebeu super bem, mesmo nós sendo mulheres atuando no café. E aí não sei como, foi uma fórmula que deu certo. Estamos aí, vendendo pra caramba, graças a Deus. Ô, Laura, como é que é negociar em Dubai? Estive em Dubai em janeiro agora e é uma cultura riquíssima, até porque tem muito estrangeiro lá, né? Você tem que realmente ter conhecimento pra você estar ali, né? Você tem que ter imponência. Então, assim, pra gente que já tem um conhecimento, fez curso de café também, pegou aprendizado do nosso pai, isso foi algo que chegar lá, a gente não chegou cru, a gente chegou com conhecimento. Então, realmente, se você vai pra lá, você tem que entender do business e quando você fala, você tem que falar com imponência, falar com entendimento. As mulheres estão entrando e agora chegaram pra ficar, né, Cru? Sim, com certeza. Ainda é um número pequeno, mas já é um número que forma uma expressão. Eu, inclusive, queria agradecer à Associação Comercial de Santos, que esse ano me nomeou a embaixadora internacional do evento. Foi um motivo de honra para mim levar o nome da cidade e levar o nome do Brasil para o exterior. Eu quero que vocês mandem um recado para o pai de vocês em comemoração aos 40 anos. É hora de agradecer e de dizer o que vocês pensam dele. Pai, eu queria te agradecer primeiramente por tudo que você faz por mim. Eu quero que você saiba o quão feliz eu estou aqui por celebrar esses 40 anos junto com você, com a minha irmã. Eu tenho muito orgulho do que você construiu. Quero levar esse legado para frente. Amo muito você, pai. Queria dizer que a gente sente muito orgulho trabalhar no agrobusiness da cafeicultura brasileira por 4 décadas é um grande feito e é por isso que precisa ser celebrado. Ele é um dos poucos que restaram da velha guarda do café e eu tenho certeza que lá na frente ele ainda vai ser homenageado por toda a história que ele tem do café e pra gente é motivo realmente de muito orgulho. Rogério Santos, aqui no evento dos 40 anos da Rauscher. Rogério, esse lugar, o Monte Serrat, é fantástico. Eles escolheram um lugar maravilhoso para fazer essa festa de 40 anos, né? É isso aí, boa noite a todos. Poxa, é a história de Santos, né? O café, né? A Rauscher Commodity Traders, 40 anos de história. E aqui, o bonde, o Monte Serrat, no quase 100 anos de história. Então tem tudo a ver, numa semana onde se discutiu muito o comércio, a questão do café no Brasil. E terminando a semana com um belo evento, sexta-noite, um baita visual. Pessoal aqui, que muita gente que não conhece aqui o cassino do Monte Serrat, inclusive alguns santistas. Então, muito gostoso, confraternização, amigos, festa maravilhosa. E a Rauschers continua atual, atuante, não é fácil, o café passou por vários momentos e 40 anos, não é fácil, num país como o nosso, com vários momentos de instabilidade e manter uma empresa com toda essa pujança, com toda essa força, a gente tem mais é que tá aqui comemorando, abraçando e dando os parabéns. Rogério Conte,
que é diretor financeiro da Associação Comercial de Santos, está aqui comemorando os 40 anos da Rauscher Commodities and Traders. Rogério, queria que você deixasse uma mensagem para o Rauscher. Ele é tão amigo, tão querido por todos, e 40 anos é uma grande trajetória aqui no Brasil, né? É verdade. Primeiro, mandar um abraço para o JB, faz tempo que eu não vejo, e dizer que ser empresário no Brasil não é fácil. E o Rauscher está completamente de parabéns. O Edgar é um cara batalhador, que soube conduzir, apesar de todas as crises que o segmento que ele atua passou, e manter uma empresa por 40 anos pujante, como ele mantém, é realmente para poucos. Então eu quero dizer que eu estou muito feliz de gozar da amizade dele, de poder compartilhar de tudo isso, e principalmente por estar aqui, aproveitando a oportunidade para poder dar um abraço nele, nas meninas, e espero que continue muito mais anos e que a Rauscher continue aí desenvolvendo, ajudando o comércio do café, da pimenta, da nossa cidade, do Brasil, porque são de homens assim que cada vez mais a gente precisa no país. Fernandes, do Café Floresta. A gente conhece o Café Floresta, sabe que ele é daqui há muitos anos, mas Dani, queria que você falasse qual é a história do Café Floresta. Tem mais de 80 anos? Verdade. O Café Floresta tem mais de 80 anos, somos quase centenários aqui. Na verdade, eu já estou na terceira geração. E a história do Café Floresta é muito bonita, porque ela interage muito bem com a história de Santos, com o Porto, com a história do café, Bolsa do Café, Museu do Café. Desde muito antigamente, quem não lembra da nossa faixa etária, enfim, de ir na Casa do Café lá no Porto. Então era um programa de fim de semana que a gente tomava um cafezinho, um milkshake de café, um sorvete de café. Então o Café Floresta sempre foi muito pioneiro nesse segmento de café, principalmente cafés gourmet especiais. Casa do Cafezinho aqui na Praça Independência, primeira cafeteria do Brasil. Já estamos presentes no mercado americano e na China também. Quais os próximos planos? Eu sei que você e a Bruna têm planos. Sabe, acho que a gente tem que pensar no coletivo, tem que pensar no social de alguma forma. Então a gente está com um projeto ainda muito embrionário, muito recente, mas a ideia seria unir os pequenos produtores aqui brasileiros que estão se especializando, eles estão investindo em cafés especiais, sabe, em cafés orgânicos, eles estão adquirindo certificação, eles estão investindo dinheiro. Então qual é a ideia? A ideia é que eles sejam remunerados à altura, que eles não desanimem, sabe, que a gente leve um pouco mais de conforto a eles e que melhore isso aqui no Brasil. Temos muito pequenos produtores, aí entra a Rauscher, que conhece eles, entra o Café Floresta, que tem todo o know-how da industrialização. Então a ideia é eu aproveitar todo o blockchain, toda a tecnologia do blockchain e levar esses cafés, observando sempre as práticas de ESG, Environmental, Social, Governance, e levar os cafés lá para fora, até a ponta final. Tudo através dessa startup, dessa Global Trading que a gente atua, que é a MetaPlace X. JB, vou conversar com a Gabriela Mansur. Ela é promotora e atua muito direcionada para a defesa da mulher. Violência contra a mulher é o seu foco de atuação hoje em dia. Nunca se falou tanto disso, né, Gabriela? Hoje em dia isso está em alta, está todo mundo em alerta, e isso é bom, porque a vigilância é a primeira coisa, né?
Sim, primeiro eu quero agradecer o convite do Edgar, desejar boa sorte para ele nesses 40 anos de comemoração, que sejam mais 40, 100, infinitos anos em prol do que ele defende, do que ele é feliz com a empresa dele, enfim. E em relação aos direitos das mulheres, é uma luta sobre promotora de justiça há 19 anos e, obviamente, hoje em dia se fala muito sobre isso, mas já é um problema antigo e hoje nós temos muita visibilidade, as mulheres têm denunciado mais do que é importante, têm procurado ajuda para evitar que as mulheres sejam mortas. Infelizmente, o Brasil é o quinto país do mundo com maior índice de violência contra a mulher e é um papel nosso combater essa violência, divulgar os programas de ajuda, os canais de denúncia para que essas mulheres possam pedir ajuda. Eu sempre falo para as mulheres que elas são as maiores, o maior projeto de prevenção são elas mesmas. Prestar atenção nos primeiros sinais dos relacionamentos abusivos. Excesso de ciúme, controle, posse, para que elas não entrem num relacionamento violento, porque aí é mais difícil de sair. Então prestem atenção nos sinais de um relacionamento abusivo e se você sofrer violência, denuncie. Hoje nós temos um projeto de combate à violência contra a mulher, de acesso ao sistema de justiça, que é o Justiceiras. Você pode, no nosso Instagram, Justiceiras, pedir ajuda e ser voluntária do nosso projeto também.